Olha só quem está vindo daqui a pouco, a chuvinha em Quitaúna, Osasco. Tempo maravilhoso. Olha só a alegria dos pássaros. Escureceu tudo. Muita chuva. Olha o céu como está. Bastante carregado.
Agora sim ela chegou. Alegria da criançada tomando banho de chuva. Finaliza esse vídeo assim. Que Deus possa vir abençoar todos.